direto do quartel de Carmo, que está cercado pelos militares. O capitão Salgueiro Maia fez o ultimato, mas as portas continuam fechadas. Vive-se um clima de grande tensão. Já foram disparados alguns tiros. Não sabemos ao certo o que está a acontecer. Apesar dos avisos dos militares, vários populares vieram para ver a rua de ver perto de ser. Também nós vamos continuar aqui no quartel do Carmo. Oh.